Tome esta chave. Venha. Eu quero te mostrar algo. O eclipse se aproxima. Quando chegar, a caixa deve ser aberta. A tentação da caixa é muito poderosa. Ela irá me atrair e me seduzir com uma fantasia. Uma solução fácil para os problemas. Mas ela só me mostrará meus desejos mais fortes e secretos. Eu me preparei a vida inteira para resistir. A Maru ainda não viu a caixa, mas o poder dela já corrompe a sua mente. A Titi é o seu povo. E só sobreviverá pela nossa vontade, em união. Então, se a Maru recriar Pai Titi à sua maneira, é como se a destruísse? Sim. Encaramos muitas ameaças externas. Mas o risco é parte da vida. Devemos enfrentá-lo para sermos quem somos. Como sabe que conseguirá resistir ao poder quando o possuir? Não sei. Mas se meu treinamento falhar, o fogo carmesim me guiará e me fará manter a promessa. Temos que ir. O que é o fogo carmesim? É o meu destino. Está ligado ao sacrifício de Kukulkan. Quando o fogo carmesim fumegar, procure seu espelho. É uma poderosa força de responsabilidade. É só o que sei. Alguma daquelas criaturas já entrou aqui? Criaturas? Elas atacam. Nas cavernas ao redor de Pai Titi, elas enfrentaram a Trindade. E no altar de onde a caixa foi roubada, elas vieram atrás de mim. Está falando das Yashil? Yashil? Eram altas, rápidas, famintas. Quase desesperadas. Eu não as chamaria de criaturas. Elas são bem mais que isso. A chave que lhe dei deve funcionar aqui. O que aconteceu com a Yashil? Há muitas lendas. Foi há muito tempo, mas Pai Titi deve muito de sua segurança a elas. Elas a protegem? Não sei se é a intenção delas, mas suas ações têm esse efeito. Elas nunca atacam a cidade? Não. Sempre vivemos em cooperação. Acho que a Maru está planejando um sacrifício público. De um rebelde? Temos que impedi-lo. Não. Não despreparadas. E não às custas da caixa. O guerreiro que for sacrificado preferiria a morte. E faça como eu. A multidão pode se virar contra nós. Por aqui. Junkinesh, Hotkilit ou Tonesh. O que querem? Ameaçar nossa segurança e preservação! A líder deles, a traidora Urato, nossa rainha decaída, está sob minha custódia. Mas não é tarde para salvá-la. Hoje, oferecemos um sacrifício a Kukulkan. Como um pedido por proteção do eclipse que se aproxima. Com este sacrifício, a vida deste rebelde será redimida. E seus companheiros... Vejam a luz e juntem-se a nós! A Maru falou em acabar com a violência. Ele a vê como um meio para um fim.
também. Como seu sacrifício! Todas essas pessoas acreditam nele? Elas têm medo. E têm razão para isso. Não falta muito. A tumba é além daquela porta. Venha. Vale, Telo. Olhos inocentes piscarão ao amanhecer, quando a fraqueza perecer. Cobeita la mano. Está lá em cima, naquela estátua. Ficarei de olho no portão. Não vou demorar. Jonah, estamos perto da tumba do Imperador. Estamos perto do rio, prontos para tirar você e Eldorado daí. Me avisa quando estiverem prontos. Essa é a minha entrada. Não tenho espaço suficiente para isso. Lara, cadê você? Na tumba do Imperador. Já tô quase pronta. Estaremos prontos. Há muito simbolismo nesses painéis de estuque. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Não tenho espaço suficiente para isso.
O altar é bem elaborado. Deve ter sido um regente importante. A seita deve ter acendido após sua morte. Certo, o Eclipse e a Garza. O que está faltando? Espera, o Lopes deixou isso. O coração da serpente está no cálice. O coração da serpente... Aqui! Aqui é o comandante Rourke. Temos uma pista da caixa. Mande uma equipe atrás da Croc. Honorato. Não. Dê isso a Edsley. Ele é o herdeiro por direito. Ele precisa liderar Pai Titi. Ele é jovem. Mas é forte. Seu espírito é tão nobre quanto o seu sangue. Não vá, continue falando comigo. A caixa te seduzirá. Resista. Nós criamos o nosso destino. Não te decepcionarei. Pista de para onde Lopes levou a caixa prateada. O coração da serpente está no cálice, perto das faces de pedra. Tem ali um
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Hum.
Não tem espaço suficiente para isso. Impossível. Não posso levar mais nada. John, cadê você? Tô te vendo. Ei, tudo quase pronto. Tô a caminho. Cadê a Onuratu? Fomos atacados. Ela morreu enfrentando a Trindade. Ah, não. Sim. Cadê minha mãe? Sua mãe, ela lutou muito. Mas esse é o amuleto do líder. Agora ele pertence a você. Ela era uma guerreira. O eclipse se aproxima. Se não pudermos restaurar o sol... Pegarei a caixa. Não vou deixar a seita de Kukulkan pegá-la antes. Comecem a preparar a câmara sepulcral. A rainha Onuratu ainda viverá em nós. Uchu, ajude eles com o barco. Vamos nos preparar para a batalha. A rebelião irá vencer. Nós voltaremos com a caixa. Tomem cuidado. Estaremos prontos quando voltarem. Então, e agora? Vamos voltar para Kuakiaku. Nos reagruparmos e a seguir daí. Tudo isso só para mais um enigma. O que ele dizia? O coração da serpente está no cálice, perto das faces de pedra. Bom, é melhor que nada. É, talvez. Precisamos encontrar a caixa e pôr um fim nisso.
Jonah! Jonah! Bem aqui. Não se mexa. Espere, vá rápido. A vida de um soldado. Aqui parece vazio. Não tem nada nessa área. Por que a pressa agora? Qual seria a aparência de uma caixa mágica? Eu devia esperar um tipo de brilho, um murmúrio místico. Vá, pare, espere, vá rápido. A vida de um soldado. E aí, chefe? Mal posso esperar para ver essa caixa que tanto ouvi falar. Viu algo? Tudo limpo. Qual seria a aparência de uma caixa mágica? Isso não podia esperar até amanhã? Aqui parece vazio. Não é por aqui. Péssima hora para se separar, merda. Tem algo suspeito aqui. Matem tudo que se mexer. Perto da invasora!
chance de se render. Um de nós não sairá daqui. Você vai morrer aqui. Usando a lama para se esconder? É inteligente. Não tem espaço suficiente para isso. Não dou a mínima pro Domingues. Encontrem Lara Croft e matem ela.
lugares demais para se esconder neste setor. Não há nada por aqui. Encontrem Lara Croft como? Sobraram poucos de nós pra isso, era pra ser uma operação de pesquisa. Vamos só nos espalhar e fazer o possível. Eu cubro esta área, você fica aqui. Mas que merda aconteceu na cidade? Eu disse pra ficar por perto. Sentimento ruim. Matem tudo que se mexer. Cercamos ela. Formação, preparar para atacar. Certo, vamos nessa. Se virem algo, atirem. Entendi. A Croft, hora de abrir, ela está coberta de campo.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Mas que inferno. O que é que eu tenho que fazer? Ah, o Norato morreu. Levou um tiro do Hork nas costas. Eu não tô com a caixa. Jonah, meu Deus. Se alguma coisa acontecer com ele. Mas que droga. Não tenho espaço suficiente para isso. Esse é um registro das tarefas de um mercenário da Trindade. México,
Quênia, Sibéria. Eu tinha a mira na mais jovem também, mas o Hork ordenou que a deixássemos em paz. Ha, foi esse desgraçado que matou a Anna. Quem é? Tô suspeitando que é você monitorando minhas comunicações desde o México. Hork. Comandante Hork. Você tem escutado minhas mensagens e agora eu tô te escutando. Outro sismo precursor. Como se sente sabendo que é responsável por todos os cataclismos? Todo sofrimento. Eu sei o que eu fiz. A sua expressão quando Domingues te contou. Mas você tinha que ter aquele punhal, não é? Externa, a Croft está adentrando a sua área.
Encontrem-na. Croft passou pelos caras na praia. Não pode acontecer de novo. É melhor investigarmos. Tinha algo interessante no novo carregamento? Óculos termais, cavaleiros. Vou avançar. Achei alguma coisa. Onde? Merda! Alarme falso! Era um animal. Aí, a gente vai conseguir iluminação ou não? Nunca vou conseguir fazer eles trabalharem se continuar me incomodando. Por que tanta pressa do nada? O Rourke disse que a Croft vai passar por aqui. Mas que droga! Tá certo, vou correr. Esses óculos aí, captaram alguma coisa? Pequenos animais, nada importante. Eu vou vasculhar a área toda. Não pode estar preparada desta vez. Vamos ver como ela lida com isso. Você não dá conta quando a coisa tá ruim. Encontrei ela de novo! Mudando! Gerador em estado crítico!